Ok, minha gente, estamos aqui em frente à praia de Waikiki, na areia. Eu e Marília, ela tá de costas agora. Oi, Marília. Estamos de costas, eu estou aqui. Nós estamos aqui em frente ao Copacabana Palace do Havaí. Chama-se Royal Palace. Royal Palace of Hawaiian Hotel. Veja só, é um Copacabana Palace no Havaí. É o primeiro hotel construído aqui na praia de Waikiki. Veja só que beleza de hotel. Tem um anexo como Copacabana Palace. Não deve ter existido na construção. Foi construído depois, obviamente. É isso aí. Veja só. Aqui é a entrada do hotel, a fachada com as palmeiras. Aqui as pessoas estão tomando café da manhã lá no fundo. Tem muita gente tomando café da manhã. E aqui na parte da areia, as pessoas estão já na areia da praia pegando um bronze nesse sol maravilhoso. Hoje não são nem 10 horas da manhã ainda e o povo já está presente na praia. A única diferença é que os surfistas estão na água e não há uma onda. Os surfistas ficam na água, mas não pegam onda nenhuma. Não sei por que eles vão ficar na água, mesmo não tendo onda. Entendeu? Mas é isso aí. Nós estamos muito felizes de estar aqui, é o último dia. Pessoas na praia. E a gente aí naquela expectativa de pegar o avião e fazer aquele viajão de volta para Orlando, Flórida. É isso aí, Copacabana Palace do Havaí. Primeiro hotel construído na orla de Waikiki. É isso aí, minha gente. Valeu e até já.